No dia 20/2 de 2023, eu fiz a seguinte previsão: que perderíamos um grande ator, um ator de muito nome. E nós publicamos no dia 20/2 de 2023, aqui no Instagram, no Facebook e no Twitter. Vamos rever a previsão? O senhor Ogum me mostrava e deixava claro que nós vamos perder um grande ator. Um ator que marcou muito, mas muito mesmo, na televisão brasileira. E nós perdemos um ator, diretor, pessoa que levou a modernidade ao teatro no Rio de Janeiro, parceiro de grandes atores. Que Deus o tenha. Foi mais uma previsão que eu acertei e queria ter errado. Eu não queria acertar essa previsão, porque a trajetória desse ator foi uma trajetória de muito sucesso. Axé, como eu queria ter errado essa previsão.